Fala galera, aqui quem fala, Vagabes, manos, com mais um vídeo de Fortnite. E Grisada, como eu avisei ontem a vocês, saiu hoje o primeiro teaser aí da sexta temporada, exatamente agora às 11 horas da manhã no horário de Brasília, no caso, às 3 horas da tarde lá em Lisboa de Portugal. E, manos, é provável que amanhã também tenha um teaser, o segundo teaser, no caso, no mesmo horário. E quarta-feira também. Aí quinta-feira já é o lançamento aí da sexta temporada. E olha só, manos, a primeira imagem que ele divulgar a respeito da nova temporada é essa imagem aqui, onde tem o cubo, né, dá para ver o cubo no fundo e tem uma lhama, manos. É, uma lhama e pelo jeito essa lema pode ser alguma skin aí do passe de batalha da próxima temporada. Ou uma skin, digamos que da loja de itens do jogo, indicando um tema mais assim de lama. Essa skin de lama, se eu não me engano, teve um usuário no Reddit que criou uma concept bem parecida. Então, pode ser né, que seja realmente uma skin que venha na próxima temporada. Eu acho que é do passe de batalha. Porque geralmente eles colocam como a primeira imagem do teaser alguma coisa relacionada com o passe de batalha. Na temporada da 3 para 4 se eu não me engano, foi o Carboneto a primeira imagem. Aí da quarta para quinta foi. O rosto do Atemporal, que também é do Passe de Batalha. E agora tem essa lama que é possível que seja né, a primeira skin do Passe de Batalha da sexta temporada. Mas então é isso, galera. Deixe aí sua opinião nos comentários se você acha que essa skin aí não é do Passe, seja somente da loja, ou está indicando algum novo tema aí do mapa. E também comente o que você acha que vai acontecer com o Cubo, se ele já fez tudo o que tinha para fazer. Ou se ele ainda vai ter uma relação muito maior aí com a sexta temporada. Então é isso, galera. Deixa aí embaixo a sua opinião nos comentários. E também mande pro seu amigo aí para ele ficar sabendo a primeira imagem, né? dando dica aí do tema aí da sexta temporada. E para ele comentar a opinião dele aí embaixo também. E se ele está hypado assim como todo mundo. Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui.